Olá pessoal, aqui quem fala é o pastor da Universal. Sou pastor da Universal há 14 anos pastor da Igreja Universal do Reino de Deus, e eu estou agora, através desse canal, divulgando tudo que acontece aqui dentro da Igreja Universal, por trás dos bastidores da Igreja Universal. E eu quero também agora, através desse vídeo, falar para você a respeito da farsa da Fogueira Santa de Israel. Uma farsa. Eu sou pastor e estou como pastor por enquanto, porque conforme o tempo vai passando, nós vamos entendendo cada vez mais que tudo não passa de um sistema com o intuito de arrecadar dinheiro, de juntar dinheiro e construir um império para que as pessoas possam ver a imponência da Igreja Universal do Reino de Deus. E como você pode ver nessa foto, a Fogueira Santa de Israel é uma farsa. Eu, com 14 anos como pastor da igreja, eu nunca vi uma pessoa que se deu bem sacrificando tudo o que tinha. Eu nunca vi. Nas igrejas onde passei, nos estados onde passei, eu nunca vi uma pessoa crescendo economicamente falando, ou sabe-se lá por quaisquer áreas da vida, a vida andando, prosperando, saúde. Eu nunca vi um doente ser curado na Fogueira Santa de Israel. Aí você pergunta, mas e os testemunhos? E os testemunhos, pastor da Universal? Como é que eles conseguem tantos testemunhos? Eles pagam os testemunhos? Não paga testemunho. Nós não pagamos testemunhos para as pessoas. Acontece que são eventuais casos de pessoas que se deram bem na vida porque já tinham uma empresa, fecharam um contrato por acaso. Não foi Fogueira Santa de Israel, porque eu já vi milhares de pobres, pessoas humildes, dando tudo que tinha e nunca saíram da situação que estão até hoje, minha amiga e meu amigo. Passo isso para você como um pastor atual da Igreja Universal do Reino de Deus. Daqui a pouco vai vir a Fogueira Santa, estamos em abril. Daqui a pouco os bispos estarão se reunindo aí no Itu, os bispos estarão se reunindo na Bahia, os bispos estarão se reunindo no Rio de Janeiro, nos estados maiores, para ensinar os pastores como orientar as pessoas, como ensinar as pessoas a sacrificarem. E aí é que vem o X da questão. Nós estamos em pandemia. Cadê a humanidade? Nós estamos passando por momentos difíceis. Eu estou revoltado com essa situação. Momentos difíceis, onde as pessoas não têm tido nem o que comer, e agora elas irão na igreja, irão ser ensinadas a sacrificarem, porque Deus vai honrar a vida delas, mas Deus nunca honrou a vida dessas pessoas, porque eu nunca vi. Você que é membro da Universal,
você sabe do que eu estou falando. Você sempre sacrificou e você nunca foi honrado, nunca foi abençoado, porque é uma farsa. É uma farsa. Essa é a verdade. E eu tô olha, eu tô por aqui. Eu tô revoltado com essa situação. E logo, logo eu vou sair da Universal. Não serei mais pastor dessa instituição. Eu só estou e vou me preparar, porque eu sei que a vida aí fora é uma luta, é uma guerra para você ganhar o seu dinheiro, para você pagar as suas contas, enquanto tem pastores ostentando, enquanto tem pastores pegando a sua oferta, comprando roupa de grife e vivendo do melhor, comendo sempre o melhor, enquanto tem pastores com telefone de 10, 12 mil, enquanto tem pastores usando relógios de 7, 14 mil, enquanto tem pastores vestindo roupas de luxo, as ovelhas estão com frio, com fome. Meu Deus do céu, eu não aguento mais essa situação. Passa esse áudio para frente, passa essa história para frente, porque não dá mais, não dá mais. Esse é o meu relato com respeito à Fogueira Santa de Israel na Universal. Uma farsa.